estante, vai ter a oferta da mesma pro Dia das Mães. Você não vai marcar essa touca, vai. Pra isso, eu fiz tudo pra você gostar de mim. Mãe, tá por aqui. De flor. Ai, meu bem, não faz assim comigo, não. Abre seu coração, meu filho. Abre logo essa carteira, assina esse cheque, tira a mão do bolso, se solta. Tem blusas por 15 mil. Filhinho, olha esses leques por 19 mil. Calcinhas e sutiãs, 8.900. Ofertas como essa só na loja do Brasil. Quer um conselho de amiga? Vai na Mescla. Na Mescla tem jeans por 19 mil. Também tem moletons por 19 mil. Nossa, esse preço é um poema. Agora vê se decora o poema. Mescla, a loja do Brasil. Flor 91, Flor 92, Flor 93, Flor 94. Ah, meu amor, passa na Mescla.